Explode um cara velho. Esse cara velho. Grano, fumo entrou. Tava assim, que haces, mi hijo? E eu, ai, Brasil. Cara, tu tá errado. Ah, você é divertido. Vamos fumar um ali perto daquele caminhão. Cara, claro, vem, vem. Plau! É nóis, ó. Não ia dar tanto tempo. Plau! Fumo. Eu não necessito de ajuda de nome nenhum, né? Hamburguesa. Muito bom, muito gostoso. Comeu? Eu Jorge que gostava. E o Pix? Nada aí. Só fumo entrando. Aí de pau torando. Fumo. Se fuder. Plau, já. Olá, Jaime. Calha-te. Filho de puta, que desse. Calha-te. Calha-te. Plau, isso tá errado. Pau, caco de teia. Chispa. Batman. As pessoas são más. Puta madre. Plau, plau. Olha lá. Fumo. Já tomou. Não. Que é grande. Caco de teia. Paralela. E o PT, hein? Ué. João Guilherme de cropped não vacila desse jeito. Ai, pai. Para. E aí acabou. Eu tô brincando, gente.